O Seminário Internacional de Melhores Práticas Policiais de Segurança e Justiça, que tem como objetivo discutir novas ações que possam ser adotadas pelo poder público e sociedade civil, foi aberto oficialmente nesta terça-feira. O governador José Ivo Sartori destacou os resultados de ações que já estão sendo realizadas e também a importância da prevenção. Boas práticas, com certeza, passam pela integração, passam pela inteligência, pela resolução de conflitos e pela inclusão social. Só assim teremos um futuro em que prevalecerá a cultura da paz e a cultura da não violência. O seminário é uma das ações do Programa de Oportunidades e Direitos, o POD, financiado pelo Banco Interamericano e visa principalmente o controle, a prevenção e a redução de crimes. Aproveitando essas oportunidades com os nossos centros da juventude, CIPAVIS nas escolas, a polícia também tendo essa, esse preparo diferenciado na abordagem. Eu tenho certeza que a gente vai começar a criar um ambiente de mais paz e de mais harmonia. O seminário segue até o dia 11 de maio no auditório da IMED.